uma verdadeira situação de golo. Agora Quaresma, atenção, e é um golo excepcional de Quaresma, porque ele percebeu o que a direção da bola, desviou, e Coelho, o homem que temos nas imagens, nada pôde fazer. Eu diria, António Vieira, que não sendo um golo genial, é preciso ser um artista da bola para conseguir fazer este golo. Sem dúvida, e ter muita visão e sentido de colocação, porque a cabeçada de Ricardo Quaresma, ele está de costas para a baliza e consegue desviar a bola de Coelho numa espécie de chapéu que de facto só tinha um destino, que era o gol. É um gol notável de Quaresma, não é? Um gol muito raro em Quaresma, gol de cabeça, não me lembro até de lhe ter visto mais nenhum. Mas é pleno de intenção. Sim, é? Sim, o desvio é de facto de um jogador metido no jogo e que percebeu que podia fazer, era aqui um.